nunca foram citados. Nunca foram denunciados. Não fizeram caixa 2. Não tem conta na Suíça. Não tem sítio ou triplex secretos. Não culpam os mortos. Família Imperial do Brasil. Nesse antro de corrupção, a única com moral para dar novo rumo ao país. Compartilhe este vídeo, apoie a família imperial e vamos restaurar a monarquia constitucional, parlamentarista, democrática no Brasil.